Essa riqueza incrível de comunicação que a língua de sinais tem faz com que, justamente por ela ter sido reconhecida por lei, justamente por você conseguir expressar qualquer coisa em Libras, quando você está preparado na Libras, isso abre inúmeras possibilidades para você na sua vida, de atuação profissional, novas portas de conexão, muito mais possibilidades de diferenciação no seu próprio espaço, no seu próprio local de trabalho hoje, a possibilidade de você receber pessoas surdas no seu ambiente de trabalho, na sua igreja, na sua religião, além do incrível diferencial das novas possibilidades e portas que a Libras abre para você profissionalmente também. Afinal de contas, a gente está falando de mais de 9,7 milhões de surdos em nosso país. Como seria se você também pudesse gravar os sinais, montar frases e comunicar em Libras com surdos, ou até mesmo saber interpretar? Comente sinal aqui abaixo que eu vou te passar o link de uma aula gratuita. Vai lá!